Oi, pandinhas! Tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer um slime galáxia. E é isso, gente. Eu espero que fique muito bonita, né? Então, já se inscreve no canal, ative o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo que eu postar. E também deixe seu like e bora começar esse vídeo. O slime que eu fiz é uma base clear que eu acabei de fazer com glitter. Tem uma base glitter slime. Eu tô aqui na casa da minha avó, se vocês escutarem barulho, é porque tem dois passarinhos, dois cachorros, minha avó, meu avô e minha irmã. Então, se vocês escutarem barulho, é por causa disso, tá? Que eu tô aqui na casa da minha avó. E eu tenho várias coisas pra decorar. Então, bora lá! 3 pedaços, 1, 2, 3. Esse pedaço tá meio rosa, mas é porque minha mão tava meio manchada de rosa, mas tudo bem. E esse pedaço eu vou colorir de azul. Gente, assim ficou a slime. Olha que cor linda. Gente, sério, na vida real, ela tá um azul tão lindo. Ela tá meio diferente aqui na tela. Mas sério, ela tá muito bonita. Olha isso. Então, bora pra outra slime. Gente, já colori um outro pedaço de roxo. Olha que linda que ela está. Na vida real ela tá um pouco mais clara, mas ela ainda tá um roxo muito lindo. Olha isso, gente. Tá muito boa, né? Então agora, bora pra outra que vai ser rosa. 3, 2, 1 e... Gente, olha que coisa linda. As cores estão muito diferentes nas câmeras aqui, ó. Porque você faz assim, ela meio que tá meio branca, mas ela não tá. Tá um rosa tão lindo na vida real, gente. Tá um rosa meio... Tá um rosa morango, um rosa chiclete. Tá muito lindo. E agora bora montar nossa slime de galáxia. Gente, já estão as 3 slimes pintadas aqui. E agora bora montar elas. Ó, eu vou fazer que nem a slime de unicórnio. Eu vou colocar uma do lado da outra. Então, ó, uma vai ficar aqui. Essa aqui vai ficar aqui. Essa vai ficar aqui. Agora eu vou espalhar elas pelo pote. Gente, agora eu vou dar uma melhorada nela. Que olha a coisa linda. Eu vou dar meio que uma misturadinha aqui. Vai ficar linda. Eu vou pausar o vídeo e vou fazer tudo. E aí quando ela estiver pronta, eu vou mostrar pra vocês. Gente, tá muito lindo isso daqui. Ficou mais bonito que a slime de unicórnio, né? Eu achei. Então, 3, 2, 1 e... Linda. Olha isso. Tá muito linda. Pera aí, deixa eu só fechar a porta aqui. Olha que coisa maravilhosa. Pra vocês terem noção aqui, ó. Eu achei tão linda essas cores que eu até guardei uns pedacinhos aqui, ó. Que eu achei muito bonito. Olha isso. Agora bora misturar. Olha isso. Eu vou apoiar aqui pra mexer melhor. Aqui, ó, que tá slime. E aqui estou eu. Então bora misturar. Meu Deus do céu, olha isso. Meu Deus do céu. Olha que coisa mais maravilhosa. Gente do céu.
tá muito lindo. Bora fazer o cocôzinho que nem dá slime de unicórnio? Vamos fazer, peraí. Olha isso, gente, tá muito boa. Deixa eu fazer aqui o cocôzinho. Vou mostrar pra vocês. Gente, olha que coisa mais fofa. Tá muito lindo. Eu amei. Tá. Bora misturar. Acho que vai ficar azul. Porque, ó, ele vai ficar mais forte, né, ó. Ele vai ficar um roxo meio azul. Aqui já tá um roxo meio azul, mas na câmera tá azul. Olha isso, gente. Olha que perfeição, mano. Tá muito, ai, tá muito bom. Agora eu vou voltar com ela toda misturada. 3, 2, 1 e... Olha isso, meu Deus do céu. Tá muito boa. Ela tá um azul bem escuro na câmera, mas na vida real ela tá um pouco mais roxo. Mas tá muito lindo. Gente, meu Deus. Tá a coisa mais linda da vida. Ai, fala sério, gente. Ficou mais bonito que a slime de unicórnio, né? Ficou muito boa. E, gente, lembrando que eu já tinha feito a base sem mostrar no vídeo. Eu tive a ideia, depois que eu fiz essa base, eu tive essa ideia de fazer esse vídeo. E aí eu já fiz com a minha base transparente com glitter. Olha isso. Tá muito boa. Opa, tudo bom? Então é isso, gente. Esse foi o resultado da slime. E o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no meu canal e ativar o sininho das notificações. Gente, tem um Minion aqui que eu tô no quarto da minha madrinha e ela ama Minions. Então, olha, gente, esse foi o resultado da nossa slime. Olha que coisa mais beautiful. Ficou muito boa. E é isso. Espero que vocês também tenham aprendido a fazer. Beijo e até o próximo vídeo.